Olá, sou Ademas Batista e vou te mostrar o que eu fiz pro projeto TEM da Fotolia. Gosto de Mac, Apple. Uso muito Illustrator e Photoshop. Eu acho que meu trabalho é bem feliz, traz felicidade, é bem colorido e com cores fortes. Acho que a motivação pela escolha tem a ver com a minha cultura e também tenho facilidade para combinar cores. Eu acho que com a direção definida é mais rápido o trabalho. Já sei o que fazer e com minha experiência vou direto no que funciona. Mas quando tenho carta branca, eu acho que as peças viram peças de arte, porque eu faço o que eu quero. Meu trabalho tem cores muito fortes, inclusive o fundo muitas vezes. Então preciso de técnicas de esfumaçado ou degradê para deixar mais fácil de entender as minhas imagens, o que vem primeiro e tal. Eu sou das antigas, não uso muitos efeitos, faço tudo meio que na mão, inclusive esfumaçado. Uso brushes também, gosto muito de Photoshop e Illustrator. Uma coisa que eu faço para facilitar é manter uma biblioteca de elementos. Conforme eu vou fazendo os trabalhos, facilita bastante minha vida. Eu acho que o trabalho é criar novas realidades, fazer as pessoas acreditarem que a imagem é real, uma situação real. Que independente de ser uma ilustração ou uma fotografia, aquela imagem está acontecendo de verdade. Então, eu tento encaixar tudo como se estivessem no mesmo plano. Tipografia, ilustração, as fotos, como se interagissem entre elas. Sempre tento melhorar, sempre tento aprender novas coisas, algo que possa fazer o trabalho mais fácil, ou uma coisa que vai acrescentar e renovar meu estilo. Acho importante sempre aprender. Quando comecei a fazer imagens do Projeto 10 da Fotolia, eu não sabia muito o que fazer. Com carta branca na mão, eu tinha qualquer possibilidade para seguir, então comecei a procurar imagens no site e achei essa menina, com bastante energia, posando como se fosse um X, que em números romanos seria o número 10. Achei perfeito para o conceito, sua pose também é bem sugestiva para a explosão gráfica que fica por trás da presença forte dela. Eu tenho utilizado muitas referências de mangá, quadrinhos e misturado com meus elementos e ornamentos orgânicos, colocando volume e luz em elementos chapados. Minha criação é uma explosão caótica de grafos que me lembram a cultura jovem e urbana. Um tanto rebelde, até com bastante energia, cores fortes e formas complexas. Minha técnica é bastante simples e direta. Eu crio meus gráficos em vetor e trago para o Photoshop para trabalhar as luzes e sombras, para integrar a cena toda. Geralmente, depois que eu encontro a imagem principal que eu vou utilizar, eu abro no Photoshop, recorto e deixo no tamanho que vai ser a imagem final. Com a foto em camadas, eu geralmente salvo e abro meu arquivo no Illustrator. Dessa forma, eu mantenho as mesmas proporções do Photoshop. Depois de criar a imagem, fica mais fácil transferir meus vetores para o Photoshop de novo, com copiar e colar. Os vetores já vêm com a mesma proporção. Para facilitar o posicionamento dos vetores no Photoshop, eu tiro uma impressão de tela do Illustrator e posiciono como uma camada no meu Photoshop. Assim fica simples posicionar os elementos vetoriais nas posições adequadas. Gosto de utilizar os brushes tanto para fazer luz quanto sombras no Photoshop. É uma forma manual, porém deixa mais bonita e realista as imagens. Especificamente, eu uso um brush com parâmetros mais duros, com pouca suavidade, e funciona bem com as imagens vetoriais. Para deixar a garota integrada com o fundo, que tem uma luz branca, eu criei uma camada no topo da fotografia e transformei em clip mask. Então utilizei o brush e contornei ela buscando as quebras de luz da própria foto. Assim criou essa sensação dela estar realmente presente nessa cena. Outra técnica que eu utilizei com brush e dessa vez com a ferramenta Smudge Tool, o famoso dedinho, foi para deixar a fotografia com uma sensação de pintura esfregando por toda a imagem e deixando os pixels mais unificados. Depois eu trouxe de volta algumas partes da textura importante, como a do short jeans dela. Para criar formas listradas, eu utilizo a ferramenta do Blend no Illustrator. Primeiro, crio esferas com variação de formato e criando um caminho que eu quero percorrer e depois vou adicionando Blend mais esferas, até chegar a uma forma orgânica.
É importante saber que o blend funciona de baixo para cima, ou de cima para baixo. Sendo assim, as esferas precisam seguir uma sequência de ordem para o efeito poder funcionar direito. Então, ajusto o tanto de esferas e que eu quero duplicar pelo caminho, e para deixar as bordas definidas, eu faço uma máscara com um objeto no topo. E assim a forma fica mais bonita e definida. Para finalizar, eu sempre coloco uma camada de granulado ao topo das camadas. Essa camada ajuda a unificar a imagem e deixar mais bonita a impressão. Uma técnica que eu aprendi com retocadores publicitários, mas que funciona melhor quando a imagem tem fotografia. Somente em vetor não funciona legal. Obrigado por ter assistido meu vídeo e não se esqueça de fazer o download do PSD no site do Projeto Ten.